preço médio da cesta básica de Piracicaba ICB Esalq FEALC, calculado pela Empresa Júnior de Economia e Administração para o mês de abril, diminuiu em 0,03%. Estamos aqui com a Thaís do EGEA para nos contar o que influenciou nessa queda. Bom, esse mês a cesta básica se manteve praticamente estável e os produtos que mais variaram foram o frango, os ovos e o feijão. O frango diminuiu 8,58% devido ao enfraquecimento da demanda e à alta na oferta dos animais para abate. Já o preço dos ovos aumentaram 4,98% devido ao descarte de galinhas mais velhas que ocorre no período pós-quaresma na região de Bastos, São Paulo, a principal produtora do Brasil. Por fim, o feijão teve um aumento de 7,56%. Esse aumento está relacionado à perda de área plantada da safra de verão, cuja colheita está sendo feita agora. Essa perda é devido aos baixos preços do ano passado. Além disso, as adversidades climáticas também foram um fator que ajudou esse aumento. Ocorreu a estiagem da região sul e também o excesso de chuva nas regiões de Minas Gerais e São Paulo no início do ano. Vamos conferir a opinião de alguns consumidores a respeito do valor da cesta básica. No último mês aumentou bastante a cesta básica, né? Comparando os preços de onde há 12 meses atrás com agora, aumentou bastante. Tornou uns 20%. E você acredita que isso varia de produto para produto ou todos aumentaram? Não, todos aumentaram. E o preço do frango diminuiu em 8,58%. Você notou essa diferença ou não? Sim, a carne branca ela tá mais barata, né? A carne vermelha subiu, mas a branca baixou um pouco. E você tá optando por comprar a carne branca ou a carne vermelha? A branca, além de ser mais saudável, né? Você acha que os alimentos aumentaram ou diminuíram os preços? Ah, acho que tem, assim, ó, tem lugar que você vai, um mês tá mais alto, tá normal o preço, o outro lugar tá bem mais barato. Que nem aqui tem bastante promoção, eu gosto de vir aqui. Então você sentiu uma diferença nesse aumento? Senti sim. Chegamos ao final de mais um painel econômico da Esalq. Mês que vem estaremos de volta com os índices da cesta básica. Até lá!